Alô, alô Brasil. E aí, amiguinhos, boa noite. Hoje eu não fiz cagada, tenho certeza que não. Já tô aqui com a câmera. Quer dizer, com a câmera não, né? Com o áudio. O áudio não está mutado. Agora sim, aumentar aqui o tamanho do chat de vocês. E bora lá. Essa sexta-feirazinha aqui de boa, bora lá pra parte final. A gente arte de quatro. É ou não é ou não é? Hein? Tá, eu tinha que voltar atrás do meu brother, né? Tum, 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 tum. E aí, Manuel? Tudo certo, meu velho? Como é que você tá, bro? E aí, o de Lima, beleza? Chegar agora, hein, galera? Bora fechar o jogo? E aí, Dragonfire? Tudo certo, meu velho? Ok, Buster Wolf. Ali. Tudo beleza, Yud. É uma loucura, né? Já encaixotei 70% das paradas aqui que dava pra minha mudança. Footprints. Tá na loucura, né? Sam! God damn it. I'm sure he's a ways off by now. Just gonna head to the creepy mountain, save Sam, get the hell out of here. Yeah. Be laughing about the whole thing tomorrow. Fez uma brincadeira ali em relação a Senhor dos Anéis, né? Tá indo em direção à Montanha Sinistra. Vai salvar o Sam. Comprei cueca, Manuel, mas nesse momento eu estou totalmente descuecado. É, cara, chega um momento na sua vida. Você tá se cuidando sozinho, entendeu? Está de mudança, cidade só chove, você lava a roupa, suas cuecas não seca. Você tem que comprar uma cueca de emergência. Acho que por isso que existe um serviço na internet que manda cueca. Acho que é tudo mês pros caras. Footprints end here. Come on, which way did he go? Ué, mas e aí? Lá não é, lá é muito longe. Ah, é ali. Turu, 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 turu. E aí, Too Easy? Boa noite, meu velho. Seja bem-vindo aí. Acabamos de começar aqui. Hey, come on, Seguimos aí come para os on. capítulos finais. Okay. Valeu, follow, Deroville. Bem-vindo aí, cara. Valeu, Zaço, pelo follow. Seja bem-vindo à malandragem. More footprints. Well, you didn't fall to Vou your mudar meu death, áudio, vou so colocar meu áudio igual da that's Samira good. Close. Still got a Ai, que chance to kill you. delícia. Cara, que trecho silencioso do jogo. Aê, Deroville! Às vezes eu acho que a galera que tá chegando tá chegando porque tá procurando alguma coisa do jogo e não me conhece. Aí entra Deroville e falei, pô, né? O cara deve ter achado alguma coisa de Uncharted aqui. Aí o maluco me chega e fala, eu amo churros, caralho. Eu já sei que a pessoa já me conhecia já. Melhor hora do dia, seus filhos da puta. Eu amo churros, cara. Daniel, churros. Forniquentos churros. What's this? What's this?
Burns' grandson. Mais um cara morto. Close, but no cigar, pal. Almost at the finish line. Got the best of you. E aí, galera, estamos chegando aqui aos momentos finais de Uncharted, né? Sei que muitos de vocês assistiram o jogo todo aí comigo. O que vocês acharam? Opiniões. Até o momento. Acho que já dá pra gente fazer os nossos closing. Nossas ideias finais do jogo, né? Finais ainda não, né? Mas considerações. Deu uma brilhada aqui, eu achei que tinha tesouro. Ah, oh, there you are. Eu já tinha visto alguma coisa de algum deles, Yude? É um bom spoiler. Na verdade, isso é um spoiler mesmo, né? Porque tem jogo que não acaba no final. Cara bonito, hein? Ah, se você tinha visto muito pouco dos outros Uncharted, eu acho que o Uncharted 4 realmente impressiona. Essa água, hein? Cara, tinha um jabuti ali, velho. Os caras estão dando muito spoiler aí, velho. Eu acredito, Nathan. Eu não, isso é tão mais difícil do que parece que se eu estivesse fazendo isso eu teria morrido. Cara, era isso que eu queria desde o começo do jogo. Uma cena que você fizesse uma sequência de cordinha. Ah, valeu, Yuji. Obrigadão, cara. Valeu mesmo, galera. Obrigado. Vocês curtem mais o quê? Fala aí pra mim os seus jogos favoritos da vida toda. Aliás, cara, o Uncharted é o primeiro jogo. Comecei a fazer live aí tem mais ou menos um mês e pouco, né? É o primeiro jogo que eu estou terminando inteiro na live, cara. Experiência inédita aí. Não sei Street Fighter, né? Mas Street Fighter. Tá, é ali que tem que ir. Eu quero ver se dá pra jogar um Street hoje. Nossa, eu devo estar muito ruim no Street, cara. Saudade do Akuma no Street, cara.
Cara, essa é a câmera mais longe que teve, né? All right. Saudade de Sagat também. Cara, eu tinha certeza, cara, antes do jogo, assim, eu tinha certeza que o Sagat e o Akuma seriam os dois primeiros DLCs. Eu ainda acho que o Akuma deveria ter sido o primeiro boneco DLC anunciado. Ainda tem o Yu. Ainda tem o Manuel. Mortal, Assassins, Altered Beast, porra, Altered Beast. Deroville, você já viu uma charge que os caras fizeram do cara na academia? Do Altered Beast? Cara, é muito massa aquela charge. Saudades Resident Evil. Caixa do Rajastão. Cara, o meu Super Mario Maker, vou te falar, eu acho que é o jogo que eu vou aproveitar de vez mesmo quando a Marina estiver morando comigo, cara, pra gente fazer live do Super Mario Maker. E o Splatoon, Manuel, o Splatoon me decepcionou muito, cara, porque ele é muito lagado, muito lagado. Tipo, já vi até uns artigos na gringa, assim, é muito japonês jogando Splatoon, cara. Muito japonês. Então é muito difícil ter partida boa. Eu cansei de jogar do Splatoon depois que eu cansei de matar e morrer pro mesmo cara. Muito frustrante. Ué, eles acharam tesouro? Nossa, que cena do Goonies, velho. Parece um barco do Goonies. Sam just stole our goddamn boat. He's headed for Avery's ship. Come on. Let him. We're done. We're done. Most of my men are dead, Rafe. Eita. And those who aren't have already left. Can you see that? The end is literally in sight. That maniac pirate of yours has rigged this entire cave. I'm not setting foot on his ship. Nadine. If you cut and run right now, the loss of all your men, everything that we've done, is for nothing. We have millions in gold right here. I'd say that plus our lives is something. No wonder so many of your men abandoned you. Nossa, eles realmente acharam tesouro, então. Excuse me? We're on the verge of making history here, and you're willing to just walk off. Ah lá, verdade. Verdade, Uji. É o ciborgue. What Sam's gonna get from that boat. If he can walk away from that ship alive, he can have it. Hell, I'd say he's earned it. God knows you didn't. 40 mega, Deroville. Nossa, bateu em mulher mesmo. O personagem ao longo do jogo, né? Esfaqueou um cara que não era pra ter esfaqueado. Bateu em mulher, traiu uma galera. Sorry, man. É, isso é mercenário, meu amigo. Mercenário é isso aí. Thing about mercenaries, Nadine. Their loyalty, it's bought. It's not earned. Now come on. Either we can finish this thing together. Or we can just end it right here. Let's go make history. And a girl. O cara tem uma estátua de barco ali, cara. E aí, Alex, beleza, cara? Cara, é o seguinte, o videogame não foi anunciado ainda, né, brother? Quando ele for anunciado, vai ter pra vender e comprar em tudo quanto é loja, né? Eu vou falar pra vocês, eu posso recomendar muito o cara que eu comprei meu PlayStation. Muita gente comprou o videogame com ele e eu recomendo pra todo mundo, galera. Pra mim foi uma experiência ótima. Super recruta a loja. Cara, muito bom. Atende por WhatsApp.
dá uma garantia fodida por parte dele. Comprei o meu PS4, deu uns 2 meses, quebrou o controle, o cara trocou o controle sem nem me questionar. Sério, Manuel? Você joga direto? Cara, eu nunca mais joguei Splatoon. Splatoon foi um dos jogos que eu peguei mais caro e... decepcionei bastante. Caramba, estamos no final do jogo. Super recruta, Nuken. Ele é um cara que vende há algum tempo já videogame na net. Não sei de onde ele traz, eu acho que ele deve trazer de Miami, cara. Porque, caramba, Manuel. É, porque ele tem... Ai, a gente tá falando agora. É, sim, Too Easy, meu controle quebrou, assim, 2 meses parou de funcionar o R1. E não era borrachinha, não era nada, parou de funcionar. E aí, Lang. E esse vendedor é muito bom. Eu tinha acabado de mudar pra Curitiba, cara. Procurem no Google aí. Super recruta que vocês encontram. Caramba, Manuel. Tô impressionado, cara. Pô, se eu for... Quando eu tiver tudo certo, tiver com a casa nova e tal, tiver mudado, seja lá o que for, e montado um novo esquema de live... E tiver tudo rolando belezinha, aí eu quero falar contigo, Manuel. A gente pode jogar junto aí, você dá umas dicas e tal, vai no Skype, a gente faz uma live do Splatoon, sim. Safety. Então, Lang, eu acho que tem muita gente que traz coisa de Miami, cara. Posso estar errado, mas eu acho que tem. Cara, onde é aqui? Deve ser no único lugar que ele subiu, né? Ele subiu aqui. Ah, aqui. Meu, quantos caras eu já matei nesse jogo, né? Tipo assim, quantos soldados tinham? Se tiver mais um monte no final do jogo. Quanto custa? Imagina quanto custa. Quanto será que custa um mercenário, cara? Eu sei que acho que é Blackwater, né? Blackwater é uma empresa real. Se vocês quiserem dar uma lida aí, quem curte. É uma empresa real de mercenários. Quanto será que é Blackwater? Aqui no mundo. Tá... Cara, quanto será que custa um mercenário, velho? Acho que era um buraco ali mesmo. Super recruta, Nuken. Procura no Google aí. Super recruta. Um site bem tosquinho assim, mas... Eu e mais uns 7 amigos compramos com ele. Experiência ótima. Caramba, cara. Bom, é óbvio que eles vão perder tudo, né? No final, como sempre. Como toda história de pirata. Ou será que dessa vez eles ficam ricos pra caralho? Sam! Sam! Hey, Nate! Where is Sam? Oh, he's right there. Caralho. Sam! Relax, he's alive. This idiot nearly got us all killed. I'm getting him out of here. No, you're not. Ray, if you can have the treasure, all right? Just let me save my brother. After everything he's done? How noble of you. But no. We stay here any longer and we're all dead. Is that what you want? It's not what I said. What do you think, Nadine? Good to see you up and about. Ah, vai trair ele agora, porque ele é o cuzão, né?
Hand it over. You really think you can trust him? Huh? Not your concern. Now, why are you trying to instigate? Nate? Nadine and I are partners. I don't screw over my partners. Get over there. You and your brother, though. Right from the start, you took advantage of my generosity. You tried to cut me out, and it's high time you learn. What are you doing? Now you give me your gun. Nadine? I won't ask you again. Pistola dele, cara. You are being profoundly stupid right now. Look over there. Vai dar ruim bad, hein? Stop screwing around. Jesus! I said look. Okay, it's a couple of skeletons. So what? Nicolei, velho. But I've got a pretty good idea who those two are. Well, enlighten us. It's Avery and two. They killed each other. Good for them. What's the point? Everyone obsessed with this treasure. Ah, meu Deus do céu, é a história. What, you're just leaving us here to die? Oh, I'm just leaving. Whether you die or not, I don't really care. Nadine, wait. So long, Rafe. Nadine! You open this goddamn door right now! Aí agora a gente tem que se ajudar e é uma história de superação e de amor. Come on, give me a hand, we'll all get out of here. Cara, como que é essa vida, né? Tipo, o cara tá ameaçando, tipo, o cara matou teu irmão, confirma que teu irmão vai morrer, tá apontando uma arma pra você e em dois minutos você tem que... One of these coins. Knowing that you and your worthless brother are still sucking air. Just calm down. You can practice your fencing when we get outside. Nate, just shut up. Seriously, Rafe, this is insane, even for you. You want to hear insane? Nathan Drake raced a madman and his entire army to the steps of Shambhala. Jesus! Nathan Drake found the lost city in the middle of the Rub Al Khali Desert. God damn it! Come on, we can get out of here together. Nossa, é o final do Metal Gear 1, cara. El Dorado. Qual Metal Gear 1? Eu sou. Come on, Rafe. Eu sou o Solid tretando com o Liquid, velho. Is a legend. You know, I shot. Olha lá, ó, tem inveja de mim. Look, I get it. You don't like me very much. No, for all your greatness, Nate, you have nothing. You are nothing. Cara, que vontade de pegar e gravar essa cena, editar e colocar do lado do diálogo do Solid Liquid. Sacrificed everything to find Avery, and I'm not gonna let a couple of stupid thieves, a senile con man, and a washed up journalist take that away from me! You care about that parade of losers so much, I'm going to make sure they join you. On guard, dickhead. That's the spirit. You know how to swim. Dodge, parry. Come on. É melhor ficar atacando do que. Vem, Liquid, vem, Liquid. Cara, que Resident Evil 6 isso aqui, cara. Come on, quit prolonging. Pera aí, galera. O
Fogo eterno, fogo eterno. Ai, Nathan Drake. Já era, né? Come on, legend. Cara, ele até parece o Liquid um pouco. Já era, né? Now that's the Nathan Drake I hear so much about. All right, all right. We're done here. Faltou tirar a camisa que fica melhor, né? Brother, we're leaving. You want to stay in Burn with the ship? You be my guest. Cara, olha a cara do cara, velho. You know what, Nate? Underneath all the bravado, you're just a sad little boy with delusions of greatness, of grandeur. Who, by the way, can't fence for shit. So long, Liquid. Nathan Drake. Nathan! Cara, chefe final do cutscene, quick time event, tem que cagar, né? You don't know what to give up. That's good. Don't hand it to me. I had everything handed to me on a goddamn silver platter. I earned this. All of it. You want the treasure, Rafe? It's all yours. Nossa, velho. E aí, Augusto? Shit. Podia, tio Izzy, podia. Aqui não vai dar o quê, irmão? Não vai dar, não. Agora segura o triângulo. Ou o farofe, né? It's too heavy. Strike it. It's no use. Try again. It's no use. No. Come on. Take this. Damn it. Listen to me. Listen to me. All I ever wanted to do was find this treasure with you. Hey, we did it. We did it, brother, okay? It's all right. There's gonna be another way. Nathan, you gotta go. There's gonna be some. You gotta go! This Tompkins! There is no other way! Come on, Nathan, I gotta know you made it out all right. No. Nathan, the whole place is about agora to Metroid, blow up! Metroid, Metroid. Marrow! That's it! That's it! The hell you doing? Trust me. God damn it. Let's get your head down. Cara, é um gênio, velho. You are one crazy son of a bitch. She's on a no. Come on. Mas será que não tem mais já em play? Pô, se o final for isso aqui mesmo, eu ainda deve ter uma cena de fuga tretando com a Shoreline. Galera, eu quero muito trocar uma ideia sobre esse jogo com vocês quando eu terminar aqui. Stop. Stop.
Goonies, olha os Goonies, final do Goonies. Agora a gente vai descobrir que o Liquid tá vivo ainda e a gente vai ter que fugir num carrinho assim. Dentro de um túnel. Bem isso, Deruvio. Vai aparecer todo mundo grávido no final. Vai ter uma festa de casamento no final do Uncharted. Tatuagem de cadeia dele. Por que que os caras não podem pegar... Fala isso. Por que que os caras não podem pegar agora um helicóptero e vim aqui com a equipe pegar o dinheiro. Feel free to sell anything I left behind. Sure, I can't give you a lift home. After the last few days, I think I'd like a plane with drink service and reclining seats. Plus, she and I have a lot to talk about. Yeah, you do. And no more late night phone calls about one last time. Promise. Thanks, Sully. Take care, kid. Don't be a stranger. Next time you're in town, beers are on me. I'll hold you to that. And then the bunny escapes anyway, and it leaves little bunny surprises all over the headmaster's bed. Hey, what are you telling her? Just about your little magic vase. Oh, I hate you. What was your stage name? Cara, se eu soubesse que só faltava isso, tinha terminado ontem. Nate the Great. It's not funny, it makes sense. In his defense, he was actually, you were pretty good. Uh-huh. Era Nate the Great, ele falou? Hey, look, Sam, it has been an experience getting to meet you. With the handshake? Well... Bring it in for the real thing, sister. You take care of this numbskull, all right? Não, Manuel, não que eles podiam ir agora. Agora que eles já sabem onde tá o tesouro, eles podiam ir buscar o tesouro, né? I like her. God help her, she sure seems to love you. I know, right? Listen, the offer still stands. I appreciate it, but I'm good. I know, but if you feel like you're imposing, you're not. It's we talked about that. It. It's not about that. It's a little bit of that, okay? Yeah. But I just kind of thought that after we found Avery's treasure, I'd be satisfied. Instead, I've kind of left with this strange feeling of vazio. Emptiness. Yeah. Yeah, well, you know, as thrilling as the next adventure might be, in the end, I always left with that same feeling. And sometimes you just gotta choose what you're gonna keep and what you're gonna let go. Well, I guess I'm just not there yet. And besides, you know, you got a few ancient cities on me. I can't let that slide, so. Yeah, I left a couple out there. Well, thank you. Oh, that's our ride. Yeah. Sam, we've come far. We sure have, little brother. Come here. Listen, you don't do anything I wouldn't do, all right? Get out of here, vemos. Light. So, Victor, what's next for you? Well, before I got dragged into this, I was working on a business deal of sorts. Of sorts? Dangerous? Yeah. With these people, yeah. It's up there. Well, I just so happen to know a certain someone recently out of prison who might be perfect for this kind of work. Ooh, I don't know. Is he trustworthy? More or less. As is Portuguese. Quando seu marido volta para casa? What's that mean? Que horas? Only before your husband. É isso que eu falava, mas... That'll do. Come on. Tem mesmo, Manuel. You got any more of those cigars? Don't push your luck.
Hey, good morning. Indeed it is. Indeed it is. Ah. All right, I'll bite. What's going on? Land a big contract or something? Oh, even better. I'm on the verge of selling Jameson Marine. No kidding? Yeah. Wow, well, hey, I guess congratulations are in order, huh? Well, not yet, but I'm confident it'll go through. They drove a hard bargain, but in the end, I think we came to a mutually beneficial agreement. That's great. Yeah. Are you gonna stay on? No. I think I'd like to just relax, hang with the family, go fishing every chance I get. Good for you. So who's the sap who's gonna buy this place? Oh, you are. What? No, come on, seriously. Oh, yeah, seriously. Wait, Jameson. Hey, wait up, man. Hey. Morning, guys. What are you doing here? Just thought I'd take, you know, one final look. Already gave your husband the keys. Okay. Perfect. Is this for real? Nate, all you need to know is that you'd be making a very wise investment. Do the right thing here. Call me when you're through. You got it. Hi. Nossa, cara, é impressionante. Hi. Como ela tá linda. 3D dela. You're buying Jameson Marine? We are buying Jameson Marine. Huh. Okay. How? Why? Well, heard this rumor about a salvage job off the coast of Malaysia, and I thought it'd be right up our alley. No. Honey, look. We barely got out of Libertalia alive. Yeah. Hey, taking an illegal job? You know what that leads to. Who said it was illegal? Look. This came in this morning. Is this legit? Yeah. Some of my old contacts out there, they worked their magic with the Malaysian permit office. It was great. I didn't even have to bribe anyone. Well, that's good because I don't know how we could possibly even afford to do this. Here. Hold out your hand. What? Hold out your hand. Come on. Holy crap. Where did you get this? It was in my jacket pocket. Along with a bunch more. A bunch? Sam. He's a sneaky one. Fala um pouquinho de espanhol. Assim, eu não falo, mas eu estudei 2 anos de espanhol e 1 ano de francês, tio Easy, mas... All the new camera gear? Esqueci muita coisa, tá bem enferrujado, quase nada, assim. Camera gear? Yeah. You know, I figured as we're pulling all the cargo up from the dive, we could hire, you know, a small crew. We could film the whole thing and resurrect my old show. What happened to just living a normal life? Cara, muito legal esse lugar que eles ficam, né? Dá vontade de ficar aí. Esse escritório no fundo, assim, pra água. Tem um banquinho pra você sentar e trocar ideia. Look. When I was on that island, I missed the adventure. I missed us. And so now we have a chance to do what we love. But from here on out, we are going to operate on a strictly legal basis, all right? And I will be doing all of the shooting. With my really expensive camera. Wow. You've really thought all this through, haven't you? More or less. But listen, just say the word and I will call the whole thing off. What? O francês eu ainda consigo entender um pouco, principalmente escrito. I don't want to be that guy who ruins Jameson's early retirement like that. That'd be cruel. Right. It's not gonna be easy, you know. Nothing worthwhile is. So,
Quantos anos eles têm na história? Uns 38, por aí? As long as I don't have to do any paperwork. Well, I can't do it. I'm gonna have my hands full with the camera. Well, I'm gonna have my hands full with all the diving. Okay. Fine. We'll take turns. Yeah. Or I could play for it. Seriously? No, listen, I have been practicing. I'm getting good. No. My hand eye is way better than it used to be. Really? I cannot do that to you again. Are you afraid to play me? I am so not. On a scale of 1 to 10, how are you playing? Like a 3. Yeah, well, jack that up to like 11, all right? Because I'm coming for you. Oh, yeah. Fine. You're on. Vai jogar de novo? Uma crash. Aê, dessa vez passei de primeira, da outra vez não. Estamos zerando aqui, fechando, Léo. Telinha final aqui, passando pela... Tava bem perto, foi mais uns 40 minutos de ontem. Olha a pontuação da... Filha dos dois, certeza, né? Cara, a mina tem uma... Old school. Hey, come on, come on! Okay! Prancha de bodyboard? Valeu, Zeruda Metarúrgia. Vamos dar uma olhada então. So good. É a filha dele, sim, Léo. I really should clean this up. Ó, o pôster do The Last of Us ali, parece, né? Pessoal, pera um pouquinho, vou encostar a porta aqui que o Renato tá ouvindo música alto, pera um pouquinho. Voltei, turma. Então, Léo, o final foi bem Goonies, assim. Ele e o irmão dele foram, encontraram um navio. Tava tudo dentro do navio mesmo. Mom, Dad, o tesouro. Anyone? O Rafe e a Nadine tretaram. Eles tiveram que fugir.
Nossa, que casa bonita. Quero morar aqui, cara. Cara, não sei vocês, mas eu acho tão massa as tomadas dos Estados Unidos, cara. Principalmente agora que nossas tomadas são uma merda. Sorry, Sully. Wow, Sam looks so young. A menina é igualzinho. Eu acho muito massa as tomadas dos Estados Unidos, cara. They better not give me grief about my room being messy. Isso aqui é um banheiro, velho. Olha o tamanho desse banheiro, irmão. Meu Deus do céu, cara. I think they abandoned us. Não dá pra passar a mão no cachorro, velho? Qual que é a graça de ter um cachorro aqui? Quero passar a mão no cachorro. We'll see what you got. É ou não é ou não é? Mama's weird taste in music, but I kind of like this one. Nossa, isso aqui tá me parecendo... Okay, just a bit more. Cara, será que essa música é do Gustavo Santaolalla? Pois é, Zeruda. Aqui em todas as casas que eu vou hoje em dia no Brasil também tem uns 8 tipos de tomada. Eu gosto de pensar que quando eu... Não é um fetiche, cara. É que, cara, a tomada aqui no Brasil, meu Deus do céu, cara. Por que tem que ser tão difícil, cara? Estados Unidos, ó. Ó que filé a tomada, cara. Ó, duas filetinhas, todos os aparelhos, só isso, não tem frescura. Que família zen, bem isso. All right, but just this one. Deixa eu ver se a cara dela tem coisa do Nathan, porque a cara dela claramente tem coisas da Helena, né? Cara, deve ser um desafio tanto pro modelador 3D fazer a filha de dois personagens que já passaram por vários jogos, né? E que já nasceram numa época onde os gráficos são bons. Here we go. Nossa, que fitness ela. Eu ia pegar uma passatempo, velho. Passatempo louca, recheada. Comer igual o estilo gordo de comer. Maluco, os caras ficaram muito ricos com a casa. Estamos sentados em uma minúscula cafeteria no meio de uma agitada rua de Havana, bebendo o que provavelmente foi o melhor espresso da minha vida, sem trabalho, ninguém nos perseguindo. A aposentadoria é estranha, boa, mas estranha. O Sam disse, fala pra ele encher a geladeira com uma cerveja menos ruim antes da gente chegar. Palavras dele, não minhas. O Sam também tá me lembrando de que você perdeu a aposta pra nós dois. Mais de 12 meses sem fumar. E eu tô em Cuba, for Christ's sake, viu como eu tô comportado? Enfim, mande beijos às garotas. Fale pra Cassie pra ir preparando o tabuleiro de gamão, quero minha revanche. Seu amigo Victor. Os caras tá tudo traficando cocaína agora na Colômbia, o Victor e o... E o Sully tá vindo com esse papinho agora de que tá tudo certo. Hey. Off she goes. É, o cara virou um magnata do petróleo, né? Essa mina, com certeza, crescendo aqui, filha do Nathan e da Helena, é uma maconheira do caralho. Tenho certeza disso. Ficou ouvindo Los Hermanos, entendeu? Pegando os argentinos que vêm passar a temporada aqui na praia. Que eu tô ligado. Anyone? Hã? No? Nothing? Okay. Hey, Vicky. Não dá pra falar com o cachorro de novo. Okay, girl. Where's mom and dad? Alright, go find them. Really? Fine, I'll find them myself. Que família, irmão.
Nossa, tá preparado pro rolê, ó. Comida tá toda aqui. 5 quilos de chá. Vou passar o fim de semana bem louco. Vai o namorado dela, que tem uns dread. Vende meus trampinhos. Ô, Nathan. Imagina o Nathan chegando e falando, e aí, cara, você tá namorando minha filha? Ô, e aí, irmão? Tô aqui, sou aqui da ilha, né? Sou nativo, entendeu? Eu passo aqui meus dias vendendo meus trampinhos. And not here either. Okay, I guess I'll just wait then. You figured it out. Whoa. Good job cleaning this up. Você trabalha com o quê, irmão? Vamos pensar como é que seria o nome da namorada, filha. Got the search area narrowed down quite a bit. Estão buscando alguma coisa. A mina já tá totalmente ninja, né? Manjadora das manjarias. So goofy. O Uncanny Valley, né, Zeruda? He left his keys. There's no way. There's just no way. É, o pai sempre fala que não pode mexer aqui, minha filha. Whoa. I knew it. What is this? What is this nonsense? Todas as paradas de todos os jogos vão estar aqui. Kinda creepy. Kinda cool. Os caras estão te zoando, os caras estão te zoando, Léo. Oh, nice gun holster, Dad. Is that a bullet hole? A filha dele é uma... Os caras estão zoando, Léo. Pirate coin. Kinda looks like Avery's sigil. Wait, is it Avery's sigil? Aprendi uma palavra em inglês nesse jogo. Sigil. A Spanish doubloon. But from where? Da casa del carajo, garota. Que é espanhol. Vai achar o bong do pai dela. Hello. Com a carta. E aí, qual que é o sobrenome dela? É Morgan ou é Drake? Oh my god. Uou. Que a gente já tinha lido tudo antes. The Gunsway heist. Wait, did you go looking for Avery's treasure? No way. Is that Dad? Sic Parvis Magna. Greatness from small beginnings. Tá, ela tá. Basicamente, o cara criou a filha e não contou as paradas pra ela. Escondeu, né? Esse passado de pilantragem dele. What the hell? Oh shit. Crap. Hey, there you are. Hey. Been looking for you. What are you doing in here? Looking for you guys.
Come on, we loaded up the boat. It's ready. Cool. I'll catch up with you guys in a sec. Why? I just need to... Não contou pra você. É verdade, Manuel. Ai, desculpa, filho. Eu nunca contei pra você que eu matei 480 pessoas com fuzilada de tiro no peito, um sniper na cara. Hey, I said don't be mad. Eu não tô bravo, filho. Isso. So, what did you see? Nothing really. Well, just that photo of you two and Sully. With a bunch of Spanish-looking treasure. And a shotgun. Ai, desculpa, filha, essa escopeta que eu usei pra matar 45 pessoas. Teve um cara que eu atirei assim, explodiu o peito dele. She's not ready for it. Ready for what? All that crazy shit in there? Language. Yeah, language. Sorry. But you guys are literally keeping skeletons in your closet. Or at least a silver skull of some kind. No, I don't think I'm ready for this. Really? Nate? It's time to have the talk. Yeah. It's totally time. Wait, which talk are we talking about here? Sim. She's older than you and Sam when you started all of this. Ela é mais velha do que quando você e o Sam começaram a fumar maconha e roubar a casa dos outros. But I think I'm old enough to know about it, right? Old enough. How old are you again? Funny. Mom? All right. Well, let's see. For me, it started when this guy called me up with a scoop on a massive historical find. Sounded like a complete fraud. Yeah, handsome fraud. No, I hadn't even met him yet. She knew. She knew. So this fraud says, if you fund the trip, then I'll give you the coffin of Sir Francis Drake. And for the record, I totally delivered. Yeah, you delivered us into the hands of Indonesian pirates. Eles estão o quê? Uns 45 aí? Guys, time out. You're saying that you were attacked by E a menina tem o quê? Uns 12? After you found the coffin of Sir Francis Drake. Is that right? Yeah, yeah, that's pretty that's much right. It. Yeah. Bullshit. Language. Crap. Better. All right, so keep going. You know what? The sun is up, boat's ready, wind is just right. You want to continue the story? I say we do it on the water. Come on. Well, wait, what did Francis Drake look like? Was it gross? Actually, he wasn't in there. Yeah, just his journal with a map to El Dorado. The city of gold? That's the legend. Turns out it was just a statue, a cursed statue. No way, seriously? Yeah, seriously. But well, I'll get back to that. Acabou? Vamos conversar, galera? Vamos conversar sobre Uncharted agora que acabou? Galera, vamos lá. Vou falar um pouquinho sobre Uncharted aqui. Olha, pessoal, eu fiquei um pouco decepcionado com o jogo. Tá? Eu ainda acho que é um jogo nota do 9 para ele. É absurdamente técnico, acho que o jogo mais bonito que eu já vi na minha vida. É uma experiência muito diferente, o primeiro jogo que eu zero inteiro, inteiro, bem no centro de São Paulo, assim como travestis, aqui com vocês com a live. É uma experiência que eu nunca vou esquecer na minha vida aqui desse mês e pouco fazendo live e jogando Dark Souls e Street. Em ter sentado e terminado o jogo com vocês aqui, foi uma semana, um dia e pouco e tal. Então,
essa é uma parte do jogo que sempre vai ficar comigo, assim, sabe? Tipo, da mesma maneira que Resident Evil 5 tá muito ligado a jogar online, que foi o primeiro jogo que eu joguei online com uma outra pessoa que eu não sabia ao redor do mundo, o Uncharted vai ser esse primeiro jogo que eu joguei aqui na live. Gráfico sensacional, texturas espetaculares, efeitos de som absurdamente máximo que a indústria pode proporcionar. Acho que os gráficos, a definição de rosto é algo que nos compara com muita coisa que está no PC. No entanto, gameplay absolutamente datado, não entrega nada além do que o Uncharted 2 já entregava. As inovações que ele tem são copiadas descaradamente do Tomb Raider e mais e piores do que do Tomb Raider. No Tomb Raider, a cordinha e a chacablau de escalar lá funciona muito melhor. É extremamente repetitivo, extremamente repetitivo. A mecânica que no começo do jogo ele introduz como tipo, olha que legal, você vai deslizar a rabeta no barro e pular para agarrar no negócio. Acaba acontecendo até o momento final. Algumas ideias de design aparecem uma vez só no jogo e no momento nada a ver, como por exemplo, você bater o controle lá para usar a pilha ou uma coisa ou outra assim. No geral, para mim, é um ótimo jogo para quem não jogou nenhum dos Uncharted, mas uma decepção enquanto videogame para quem jogou os outros e para quem esperava algo a mais de um grande título de uma nova geração da Sony. Para mim, o que o Uncharted 4 entrega e que o Uncharted 2 e 3 não entregaram é mais gráfico, ambientes maiores e acabou por aí. Enquanto isso, desde lá de 2013, o Tomb Raider superou os Uncharted em muita coisa, principalmente no aspecto de gameplay. Contou uma história muito legal, a história de Yamatai no primeiro Tomb Raider talvez não seja tão tradicional e padrão assim do que essa história extremamente confortável do Uncharted 4. Repetiu demais, história confortável demais, assim, história sessão da tarde absoluto. Eu não entendo as pessoas que ficaram, nossa, meu Deus, Uncharted 4, nossa, do caralho, papapá. Se a pessoa não jogou muita coisa antes, eu entendo. Se a pessoa jogou os três Uncharted e se a pessoa jogou The Last of Us, eu concordo com o Chen aí no chat, é melhor você assistir Indiana Jones do que você gastar R$200 para comprar um Uncharted 4 e terminar essa campanha aqui. Vamos ver aqui em quanto tempo que eu terminei. Não sei se ele mostra, você tem que esperar. Tem que sair aqui, né? Ou será que é em estatísticas? Puta, não dá pra ver. Deixa eu deixar ficar preto ali, velho. Vai, velho. Ai, cara. Aí, acho que dá tempo aqui. 15 horas e 27, né? 15 horas e 27 terminado. Pode crer, Raul Shobukin. Eu vi um vídeo mostrando os Chase. Saida, você jogaria de novo em outra dificuldade? Cara, eu acho que eu não jogo de novo Uncharted 4 nem pagando, Manuel. Na boa, cara. Tem tanto jogo, cara. Tem tanto jogo que eu não tenho tempo, cara. Que essas 15 horas aqui, cara... Pra mim aqui... Eu não sei, cara. Maravilhoso de assistir, entediante de jogar. Pra quem já jogou muito jogo parecido, assim, é uma repetição, é uma salada de repetição. Dou nota 9 pro jogo, porque ele como experiência, ele ainda é espetacular, assim, principalmente pra quem não... A Amy Hennig, né, que foi trabalhar na... Tá na Ubisoft agora, né? E assim, sei que muita gente vai me odiar, entendeu? Falar, ah, nada a ver, puta jogão foda... E não sei o que. E realmente, não tem nem o que falar. É um puta jogão foda mesmo. Mas, cara, em muitos momentos eu achei que ele fica num limbo
que... Ai, cara, tá de sacanagem que tá zoada a minha pecinha de novo. Puta que meu paralho, viu? Não vou poder continuar a live por causa disso, então, galera. Cara, segunda vez que acontece isso comigo. Ia jogar Street aqui pra finalizar a live, alguns dias que eu não joguei e tal. E aí, Má, tudo bem? Tá acontecendo isso, cara. A PSN bane meu IP. Já, puta, que bosta, cara. Não vai ter como eu... Porque mesmo que eu coloque o disco aqui, a versão em disco, eu vou... Vamos pro Dark Souls 3? O que vocês acham, galera? É que eu ia jogar o Street pra dar um tempinho aqui e tal. Mas assim, ó, eu vou postar no meu Facebook a minha opinião do Uncharted. Não sei o que a galera vai falar, tá? Sei que muita gente vai me odiar e tal, mas... Decepção, viu? Eu fiz isso esses dias, SS, mano. Eu reiniciei várias vezes Será que ele vai abrir o meu Dark Souls 3? Vai, porque é meu, né? Tá na minha conta, né? Cadê o Dark Souls? Ele não vai abrir, cara, porque eu não tô conectado, tá ligado? Cadê meu Dark Souls, velho? Se eu fico sem conexão aqui, não vai. Porque o jogo é online. Coloquei IP fixo, fiz tudo. Mas assim, eu queria ver assim, o que a galera falou e tal. Sim, tá com IP fixo. Ah, ali eu voltei pro IP. Então, Zeruda, tipo, é a minha opinião, entendeu? Não quer dizer que o jogo seja ruim, pelo contrário, cara. Se o cara não jogou nenhum e tal, fiz tudo isso, CS, mano. Fiz tudo isso, IP fixo, DMZ, não adianta, cara. É o IP, algum IP da Copel, que às vezes a PSN faz essa merda aí. Vamos ver o que vai acontecer aqui, ó. Mas por que ele não abriu a página do Dark Souls pra mim? Ele abriu essa página. Olha, não tá carregando. Já sei que eu vou jogar. Já sei que eu vou jogar, Brasil. Eu já sei o que vai acontecer nessa live agora. Tá dando problema? Puta, eu guardei o jogo, né? Não dá nada. Pera aí. Espera aí, espera aí comigo. Terminamos a Uncharted, espera aí. Ai, ai, ai. Cara, infelizmente, né? Eu queria jogar um Street, faz uns dias que eu não jogo. Thank you.
Você nem tem o jogo, né? Você vai achar o jogo, né? Vamos jogar o Mega Man 1, galera. O que vocês acham? Eu queria começar a fazer uma live qualquer dia só do Mega Man. Só que... queria jogar um streetzinho, né? Pra dar uma finalizada, né? Mas já que não tá funcionando, o único jogo offline que eu tenho pra jogar aqui é Legacy Collection. Aí, rapaz. Cacho! On! Deixa eu ver se tá tudo certo. Se eu editei a live aqui, editei. Bora, galera. Esse é o primeiro Mega Man. Ele tem uma grande diferença em relação aos outros, né? Que são apenas 6 chefes. Tá? Faz um bom tempo, tá meio alto o som do jogo. Melhorou, galera? Então, esse é o primeiro Mega Man. Faz um bom tempo que eu não jogo ele. Um bom tempo, faz um ano mais ou menos. Ele tem 6 chefes. Cadê meu celular? No meu celular, olha só, pessoal. Deixa eu ver se eu tenho anotado aqui a ordem. Arrumou o áudio aí pra vocês? Mega Man. Mega Man 1 eu não tenho? Não tenho anotado a minha ordem favorita. Então vamos aí, vamos começar pelo que eu lembro, Fireman é o mais fácil. Vamos lá, bora lá. Nossa, não tem uma... tem uma opção que eu posso colocar mexer na câmera aqui? Como é que eu entro nas opções do jogo? Aqui. Tela. Margem. Ligar, né? Aí sim. Vamos ver como é que fica esse filtro de TV. Ah não, pelo amor de Deus. Minha TV não era assim. Faz tempo que eu não jogo esse Mega Man e já tô jogando já de um jeito como se eu ainda jogasse de quando eu tava zerando esse jogo direto, né? Galera, esse Mega Man eu tenho original, o cartucho do NES. Na verdade, no NES o único que eu não tenho original é o... o 5. Tá. Tô falando pra vocês, não vou passar nem ferrando isso aqui. Errei, tá. Fogo, agora ele desce aqui, ó. Galera, me ajudem aí, vai. Fala pra galera que tá rolando a live do Mega Man. Eu acho que eu vou bem mal hoje. Cara, essa parte é muito foda. Todo mundo faz isso, Lang. Vou morrer. Cara, essa parte é chata. Quando você atira nessa parada, essa explosão que ele causa, ele acerta você. Come on.
Opa. Valeu, Derovio. Vida. Boa noite, Mar. Vamos pro boss, galera. Esse aqui é o... Acho que eu lembro o que ele faz. Volume, ficou bom aí, galera. Ah, eu lembrei, cara. O Fireman é um daqueles chefes que você tem que meio que macetar. Porque se ele fica só nesse bagulho aí, você tá ferrado. Não, não, ele não deslizava ainda não. A deslizada, na verdade, vem no 3, se não me engano. No 2 ele já desliza. Ou no 3 vem o charge. No 2 ele já desliza. Acho que no 3 que vem o charge. Ou no 2 ele não desliza. Não, no 2 ele não desliza também, acho que não. Pode pular bem pertinho da parede, assim. Farmei isso aí. Farmei a farofa louca. Matei o Fireman. Acho que é Ice Man, né? Se não me engano, né? Acho que é Ice Man, né? Vamos ver. Vou matar a cabeça desse bicho aí, senão ele sai chablausado. Galera, ó, uma informação aqui do Mega Man, ó. Só nesse primeiro Mega Man... Ai, fiz bosta. Que tem essa mecânica de ponto, tá vendo? Que os bichinhos dropam essa pelota louca aí. Olha lá, que dá ponto. Isso aqui foi abandonado depois. Slowdown nervoso. Não lembro qual versão. Não lembro qual versão do Mega, dos Mega Man que você pode desativar esse slowdown. Você pode jogar como se o processador foi. Removendo depois. Aí que já começa, né, a primeira tela memorável do Mega Man de... Você ignora. Oi.
fase do Ice Man que eu odeio é daqui a pouco, que são os bichinhos que voam ali, que te derrubam da plataforma com a desgraça. Deixa eu ver se eu lembro de cabeça aqui. Aqui, ó. Aqui é o inferno, velho. Esses bichos aqui, quando eles dão tiro, eles têm hitbox do lado da cabeça. Se você aterriza bem na hora... Fiz merda. Se você aterriza bem na hora do tiro, você toma dano, velho. Uma desgraça. Collection Victor Gzz. Ei, caramba, fui ler o comentário do Victor dizendo na paçoca aqui. Ai, cara. O Iceman é um capeta, cara. Pra desviar dos tirinhos dele. Ah, vou contar uma informação pra vocês aqui, viu? O nosso amigo Gabriel Sotobelo nunca jogou Mega Man direito. Depois aqui já é o boss, né? Boa noite, Ozerf. Galera, vou jogar mais uma aqui e aí vou finalizar a live, que hoje eu tenho que... Tenho que deitar cedo hoje por causa das coisas da mudança. Queria ter jogado um streetzinho aqui com vocês, né? Mas... Mas minha PSN tá de sacanagem comigo, né? Segunda vez da semana que acontece isso. Eu vi uma galera... A galera ouviu a Ser falando isso aí, né? De ser mais difícil que Dark Souls e tal. Olha, eu vou falar pra vocês, viu? Eu zerei todos Mega Man. Não é mais difícil Dark Souls, não. Eu tô gostando muito, Victor, do Dark Souls 3. Mas, cara, eu joguei muito pouco, né?
Não, a PSN tem um problema, Sir. Que eu não sei porquê. A galera acha que ela bane algumas faixas de IP. E aí você tem que trocar o teu IP, tá ligado? Eu não acho. Não acredito que eu consegui matar o Big Eye numa leva só. Galera, deixa eu revelar uma parada pra vocês aqui. Os Mega Mans, eu não gosto de jogar usando arma especial, eu gosto de jogar usando a Buster. Vamos ver se eu consigo ver o número de vidas que eu tenho aqui e tentar aqui aproveitar. O Iceman é bem difícil, cara. Não acredito que eu lembro o tempo dos pulos dele ainda. Não acredito, cara, que eu acertei o tempo dos pulos do Iceman de primeira, errei uma só. Bora! Não, Victor HS, joga os games do jeito que você achar melhor, cara. Quiser jogar com save state, melhor jogar com save state do que não jogar. Cara, a arma do Iceman acho que usa no... É a arma do Bombman no Gutsman. A arma do Iceman eu acho que é no Cutman. Vamos lá, o Cutman é um dos mais fáceis do jogo. Acho que é o boss mais fácil. Ah, vai ficar. I Wanna Be The Guy vai ficar pra um futuro aí. Ó, o prrrr que vai fazer, ó. Cara, a versão rock dessa música é uma das minhas favoritas. De todas as versões rock de Mega Man. Gente, vocês não tem noção como a Marina odeia Mega Man. Ela não gosta das músicas 8-bit. Para
tem as escadinhas que dá pra cair, né? Esse é o pior bicho de todos os Mega Man. Ele nunca dropa nada ainda. O bicho mais difícil de matar que os chefes. Olha lá, não dropa life nunca. Opa! Fácil, mas ele é meio chatinho. Eu não lembro se ele pula pra trás com o tiro. Pula. Tem um jeito de ficar travando ele. Ah lá, ah lá. É isso aí. Tinha que ter travado ele lá, né? É. Cut é o mais fácil, cara, do jogo. Matamos três aí, hein? Não posso pegar mais. Se eu tiver que pegar mais um continuo, e acabou o rolê. A arma do Bowman usa no Gutsman, então vamos no Bowman. Bowman é legal de matar. Save state? Não usei save state, Léo. Encerrar a live, mas tá com dó. Devia ter esperado. Esse bagulho aqui você passou e embora. Doidão, Léo. Você viu usando save state? Sarda, 4 horas. Eu não vi esse vídeo. Valeu, Tio Easy. Boa noite. Eu não vi esse vídeo, Sir. E sinceramente também não me interessei muito em ver, não. Mas se o cara faz meditação, cara. A galera que medita fica 4 horas mesmo na mesma posição. Vamos lá, Bomben. Eu não vou passar. Se bem que o Bomben não é tão difícil.
Ai, pegou em mim. Ah, matei ele. Aê! Tamo indo bem aqui, hein? Tamo indo bem no Mega Man 1, turma. Mais dois boss ainda? Tamo no Guts, man. A fase do Guts, que no começo das plataforminhas. Joguei Vitor, joguei Bloodborne, brother. Perdi aquela vida lá à toa, tinha que ter paciência esperar a plataforma voltar. Essas plataformas são muito chatas, cara. O maluco da picareta aqui, ó. Sem falar nesses filhos do demônio, né? Olha o sorriso satânico deles indo com a gente. Não cheguei nem a terminar o Bloodborne. O Bomberman, eu não lembro o que tem aqui na tela dele. Ah, tem os bichinhos. Esqueci o nome desses bichos. Deixa eu ver nos comentários. É o Gutsman que eu vou enfrentar agora, né? E aí, Chico Kit? É difícil, cara. O Gutsman é dificinho. Pra cima dele para o fato. Aí, beleza, fechou. Yeah! Cara, eu não pirei tanto assim no Bloodborne, cara. Eu piro muito mais no Dark Souls, cara. O Bloodborne tem uma parada no Bloodborne assim que não me pegou tanto, tá ligado? Joguei Shovel Knight, Manuel. Não curti tanto assim, cara, mas é porque... Essas plataformas são muito chatas. Porque me dá agonia, cara, de ser curto a arma, cara. Ah, pode crer. Ah,
Então, eu sei que tem as magias, mas tipo... As magias são extras, né? Tipo, não é o principal. É foda se jogar um jogo que... Ô, Victor, valeu, cara. Mega Man é uma série que eu joguei bastante. Ah, esqueci daqui. Esses primeiros aqui, né? Victor, por um acaso você já deu follow aqui no canal, brother? Por lá mesmo. Oi. Pera. Momodora. Pega, Degadão. O volume ficou bom pra vocês, né, galera? Muita gente morre nessa parte aqui. Tem mais uma tela dessa aqui depois. Aqui é chatinho. Deixa eu aproveitar pra pegar uma arma aqui. Já tá com follow que acompanha um pouco. De boa, Victor. Valeu, obrigadão, cara. Tem o canal do YouTube também que eu subo as lives gravadas, tá? Pra quem tá acompanhando na internet às vezes. Olha só o macetinho, ó. Ah, eu não matei o Gutsman. Não, matei, né? Matei o Gutsman. Pera aí. Por que eu fui mostrar o macetinho? A arma do Gutsman, pega isso aqui, ó. Ah, rapaz, venha pra cima de mim. Não serve pra nada, eu acho que eu peguei o caminho pior aqui. Ah, tem a paradinha ali. Pera aí que eu vou precisar daquilo ali. Por que que eu jogo pra lá, né? Aí, agora eu peguei a Mega Tool, não lembro como é que chama isso, que cria plataformas no ar. Ei, fiz cocô. Demorou, fez cocô. Pega, Dudu. Sai, ele é pular alto. Morri, turma. Tô falando, cara, esse maluco aqui é o pior inimigo de todo Mega Man. Esse bicho aqui é desgraça humana, velho. Devia ter rushado pra porta a hora que eu tomei dano. Eu vi, Acir. O vídeo do mod lá, né? Vi sim. Puta que saco, Mas, Léo, você tá jogando no PC, né, brother? Que merda. E aí, Chico Kit, sim, é verdade.
o Mega Man era pra ser vermelho, mas aí o Keiji Inafune e a equipe de desenvolvimento perceberam que o azul tinha, era a cor com o maior número de variação de cores no NES. Então eles mudaram o Mega Man pra azul pra poder dar maior riqueza de detalhes na roupa do Mega Man, com esses dois tons de azuis. E tem, acho que tem um terceiro tom em alguns ângulos. E é claro que eles não abandonaram o vermelho, né? O vermelho se tornou o Proto Man. Quantas vezes eu tô? Acabei Uncharted. Acabei agora há pouco, Richard Marx. Vamos lá. Pulão, pulão, pulão. Ah, ele deu. Cara, o Elecman é difícil matar de primeira. Sardão, o que achou da polêmica do Mighty No. 9? Qual polêmica? Ah, lembrei. O Elecman tem um bugzinho aqui, ó. Vamos ver se eu consigo fazer. Ah, o Elecman tem um timing. Agora eu quero pegar o Elecman e mostrar pra vocês. O Elecman tem um esquema que se você faz sempre o tiro no mesmo frame, você trava ele. Amanhã tem stream de Street Fighter V, Stunfest aqui, narração em português, galera. Agora que eu lembrei, eu pegava o Elecman de prima, por causa que eu acho muito legal de fazer essa trava dele, quer ver? Vamos ver. Tem que sair correndo já, pra esquerda. E aí tentar pegar o time do tiro dele, quer ver? Fica vendo. Peguei. Ai, errei, cara. Mas você viu que ele fica tum, tum, tum e travado. Vai ser no meu canal mesmo. Galera, vou aproveitar aqui, né, que a gente teve esse problema com a internet, de não estar logando na PSN. Tá me impedindo de jogar o Street. Vou terminar a live aqui. Eu prometo pra vocês que eu ainda vou pegar pra terminar os 6 Mega Man clássicos aqui na live. É... Eu joguei bastante esses primeiros Mega Man, tá? Por isso que eu não tô sofrendo extremo aqui, tá? Esses jogos você sofre muito, cara, no começo. Pessoal, brigadão pela companhia. Terminamos Uncharted 4. Eu vou subir a live pro YouTube. Falei minhas opiniões sobre o jogo. Devo postar alguma coisa no Facebook também, tá? Amanhã e domingo, aí em torno ali das 2 da tarde, a gente tem a Stunfest, que é o torneio Premier aí de Street Fighter V. Primeiro torneio com a participação do Daigo no... Ocidente. Beleza, pessoal? Muito obrigado pela companhia de vocês, como sempre. Obrigado pela cooperação e boa noite. Thank you for your cooperation. Good night.